Ao que tudo indica, o Bellator 301 da última sexta-feira foi o último belator da história. Porque ainda que a compra desse evento pela PFL não tá sacramentada, um parece ser algo iminente, só questão de tempo. Dois, não há mais qualquer evento do Belator agendado para 2023. E três, ainda que a negociação arraste, não feche até o início do ano que vem, por exemplo, não tem onde passar o Belator em 2024. Isso porque a vaia com sua dona que botou o evento de MMA no mercado à venda no início de 2020, também dissolveu o canal Showtime Sports. Então, a partir de janeiro, o canal que transmite o Bellator nos Estados Unidos não existe mais, nem para MMA nem para boxe. Os caras literalmente não querem mais lidar com esportes de combate. Não consideram o ramo lucrativo, cansaram de competir com o UFC, sei lá, mas estão fora. E olha que eles transmitem lutas de boxe desde 1986. Transmitiram Mike Tyson versus Evander Holyfield 1 e 2. Floyd Mayweather versus Canelo e Conor McGregor entre outras lutas lendárias. Se a PFL não comprar, acabou Bellator, é produto descontinuado. Aí você pode perguntar: "Mas Renato, por que não deixam o evento morrer e pegam os atletas de graça, economizando aí na casa de 500 milhões de dólares?" Porque se isso acontecer, ao invés de você pegar o contrato de todos os lutadores, fazer a migração, a maioria, pelo menos os mais importantes, vai preferir ir o UFC. Tem também o acervo histórico, a famosa biblioteca alguns contratos comerciais, todo tipo de direito, estrutura, know-how, etc, etc. A única forma do belator permanecer vivo é a PFL comprar e numa decisão estratégica manter a marca. Exemplo, já que o nome é muito conhecido no meio do MMA, a minha liga de acesso como Dana White Contender Series ou PFL Europa vai passar a se chamar Bellator. Mas também não sei se faz muito sentido gerenciar um outro produto quando o objetivo é unir forças para atacar o líder de mercado, o UFC. Enfim, fim da linha para o Belator, fundado em 2008 pelo Bjorn Rebney e comprado pela Viagom em 2014, que, quando, que foi quando trouxeram o Scott Coker para gerenciar. Evento memorável, importantíssimo, que revelou muito lutador bom... Deu emprego para muita gente e até me permitiu comentar ao vivo na tela da ESPN. Mas vamos focar aqui no que importa que é o futuro. Nessa saideira, no Bellator 301, tivemos dois cinturões mudando de mão. O primeiro sendo o do peso galo. Sérgio Pets, então campeão, foi absolutamente atropelado pelo Pet Mix, que botou para baixo, amassou no chão, pegou as costas e estrangulou. O Pet tem 30 anos, é 19-1 no MMA, foi campeão do último GP dos galos, botou um milhão de dólares no bolso. E enfileirou James Gallagher, Origus, Magomed Magomedov, Ralph Elmistot e agora Sérgio Petis. Finalizou três e nocauteou um. Para mim, seria top 5 do UFC tranquilo hoje. De repente, chegaria já pegando um Corysan Reagan da vida. E para quem nunca viu lutando, tem um estilo muito parecido com o do Aljamain Sterling. Ele é grande pra categoria, wrestler, faixa preta de jiu-jitsu, inteligente no cage. Criado pelo mesmo Greg Jackson que montou o jogo do John Jones. O outro cinturão que mudou de mãos foi o da categoria até 77 quilos, porque caiu o maior invicto em atividade no MMA, que era o ucraniano Yaroslav Amossov. Ele estava 27-0, portanto, não conseguiu superar o recorde do Habib Nurmagomedov, que ficou 29-0 num grande evento de MMA. Amossov, que é do combate sambo, múltiplas vezes campeão mundial, foi nocauteado pelo pugilista Jason Jackson. Que é companheiro de treinos do Durinho lá na Kill Cliff. Jackson vem de sete vitórias consecutivas e passou por Douglas Lima, Ben Henderson, Paul Dele, Neyman Grace, entre outros, para chegar no título. Por fim, Patrick Pitbull, ex-campeão dos Leves, irmão mais velho do Patrício, perdeu os cinco rounds de uma luta em pé para o russo Alexander Shabili, que avança para a final do GP dos Leves, que vale um milhão de dólares. O drama é o seguinte: a final seria contra o atual campeão, Usman Nurmagomedov, que acabou de cair do doping e tá suspenso por seis meses. Em seis meses, provavelmente, não existirá um belator, e ainda que arranjem um substituto até lá, não tem mais evento agendado, é fim de feira total. E aí, vão virar pro cara e dizer: Fala, irmão, sabe aquele papo lá de um milhão de dólares? Não tem nada disso, não, era só brincadeira. Ou pagam uma parte, dão um jeito de ele entrar na PFL em posição de destaque, sei lá. Mas a grande questão permanece. Quais são os principais ativos do Belator no momento? Só a joia da coroa mesmo, tanto comercial quanto esportivamente falando. E hoje, Horiguchi, japonês, peso mosca. Pat Mix, peso galo. No peso pena, Patrício Pitbull e Aaron Pico. Osman Urmagomedov, AJ McKee e Alexander Shabili no peso leve. Com 77 quilos, Michael Page de Londres na parte comercial. E Yaroslav Mbosov e Jason Jackson na esportiva. No peso médio, o invicto Johnny Eblen da American Top Team. Com 93 quilos, o campeão Vadim Nemkov, pupilo do Fedor. E o peso pesado deixa quieto, porque o líder por lá é o Ryan Bader, que nem da divisão é, e tá com 40 anos. Entre as mulheres, só vou dizer Cris Cyborg, mas ela tem que ir pra PFL, onde estão a Larissa Pacheco e a Kyla Harrison. No UFC não tem mais nem Amanda Nunes, nem peso pena. É claro que existem outros ótimos valores aí no meio, principalmente jovens que podem causar impacto em alguns anos. O Bellator sempre foi uma excelente peneira, divisão de base. Mas nessa lista foquei só nos grandes destaques de hoje. Basicamente, quem eu acho que chegaria causando impacto imediato no UFC, brigando já por top 5. Ah, Renato, mas nenhum deles faz o que o Dana White quer, que é girar o ponteiro da audiência. É verdade, mas são caras tecnicamente competentes que. Com o auxílio da musculatura propagandística promocional do UFC, podem virar grandes estrelas. O Michael Chandler não virou campeão, mas foi um degrau absolutamente fundamental para o Charles, para o pro para o Gates e agora deve estrelar o UFC 300 com o Conor McGregor. O Ed Alvarez gerou um dos maiores pay-per-views do próprio McGregor. O Ben Askren venceu o ex-campeão Robbie Lawler. E depois, se não fosse aquela joelhada voadora, não teria criado o mito Jorge Masvidal. Só que tem um detalhe muito importante aí: Michael Page e Dylan Dennis, talvez os dois mais populares, já conseguiram rescisão contratual e estão negociando com o UFC nesse momento. E acho que o Patrício Pitbull vai por exato mesmo caminho. Esse talvez seja o grande impasse do momento. Será que a PFL vai pagar 500 milhões pelos demais? Será que eu não tô chorando no preço? Porque é óbvio, quanto mais gente sair agora, menos atraente fica essa compra. Enfim, o futuro dessa rapaziada será anunciado em breve, até o fim do ano. Se todo mundo migrar para a PFL, a maioria será favoritíssima aos títulos, porque é inegável que o Belator tem um elenco mais profundo do que a PFL. Agora, se mais gente conseguir a liberação, ou a PFL Simplesmente desistir da compra é Black Friday para o Dana White, porque a maioria dos tops vai acabar pintando no UFC. Vamos aguardar. Mas, claro, esse é apenas o meu ponto de vista, os meus dois centavos. O que vocês acharam do último evento do Belator e do evento como um todo? Vocês acompanharam nos últimos anos? Acham uma boa é, acabar e os atletas migrarem para outro lugar? Ou é uma pena que a gente perde um grande evento de MMA, que dava uma concorrência, emprego para todo mundo? Qual é a sua opinião sobre essa... Fusão ou esse fim do Bellator? Comente livremente aqui embaixo no vídeo. Não fecha essa janela sem deixar o like, sem clicar na mãozinha positiva, por favor. É a forma de você retribuir esse trabalho aqui no sexto round. E não perde também a última resenha aqui do canal, que foi sobre Jamal Hill, o próximo adversário de Alex Poitin. E porque acho que ele é bem mais perigoso do que o último. O Iri Prorasca. sim. Clica no link aqui do lado e confere. Grande abraço a todos. Obrigado pela audiência de sempre e até amanhã.